E fala galera, Microsoft na área, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano. E dessa vez, um vídeo muito da hora, tá ligado? Que a gente vai fazer um futebol com carros aqui no Forza Horizon 4. Não é meio que um futebol de carro, é um Rocket League, né? Eu acho. Mas tá valendo, mano. O golzinho da galera do Mad Master tá ali, né, Mad? E o golzinho da galera do Samuca tá ali do outro lado. Quero ver em 10 minutos quem é que leva. Eu sou a bola e o juiz, beleza? Quero todo mundo limpo. O Mad já escolheu o time dele aqui. E o Samuca já escolheu o time dele aqui. No Samuel, temos aqui Muttley, Samuca, Fred Maiores, Zé Paulinho e Hunters. No time do Mad Master, temos aqui Pedro, Pipoca, temos o Mad, temos o Davi e tem, tá faltando mais um que eu não sei onde Fred, é que tá. Fred, o Fred Hokage. O Hokage. Ah, é que ele tava, é que ele fez o jiu-jitsu das sombras, ele sumiu. Beleza, preparados, manos? 10 minutos, 5 minutos de cada lado, rapidão, vamos ver como é que tá, beleza? Calma aí, cara, que isso, que isso, que isso, que isso, eu não contei nenhum até 3, calma. Calmou, Fred. Jogo limpo. Ué, vamos lá, vamos começar, hein. Todo mundo aí pros lados aí. Gente, que isso? Que foi isso que aconteceu aqui? Eu não entendi, mano. Eu falei já? O gol do nosso time, quem vai ser? Vamos lá, preparados? Vamos lá. Preparado. Um, dois, três, valendo! Eita, nós lá vai começando, o time de vermelho tá chegando. Quase! Tá lagado demais. Ó, para aí, pera aí, calma aí. Saiu a bola, gente! Calma aí, saiu a bola! Saiu a bola! Fora de campo! Aê! Voltou a bola! Como assim, viado? Voltou pro nosso campo de bola, que bola é essa, viado? Não, é toda vez que a gente bate na trave, a gente tem que voltar, pô. Cadê a bola? Cadê a bola? Sai daqui, cara! Aí, saiu do campo, pera aí! Mano, valeu, Kyogre! Aí, ó, voltou, pronto! Pô, tá vendo essa bola tem rodinha, pô? Essa bola. Nossa, foi quase! Tirei. Pera aí, deixa eu sair! Pô, fica de olho na hora de sair, que essa bola sai meio pro gol! Sai meio pro gol! Cadê a bola? Nossa, aí, ó. Ô, o mano virou Prime, eu nem vi, mano. Valeu. Olha isso, mano. Nossa senhora. Vai. Tira. Só botar no bloco. Vai. Entra. Vai, mano. 1-0. 1-0, 1-0. 1-0. Calmou. Calma aí, Muttley. Ô, Muttley. Ô, mano, eu vou banir o Muttley. Quer ver eu pegar o Muttley no Discord? Davi, fica no gol aí, Davi. Vou banir o Muttley, mano. Eu vou. É, hoje não passa, tá vendo, hoje não passa. Vai. Ô Pedro, tu quer ser o... Preparado em 1-0 pro time do Samuca. Calma, não contei não, véi. Eu tô falando, mano, não dá, velho. Que pressa, velho. Que peça, mano. Calma, sabe o que é isso, mano? Nasceram tudo 6 meses essas porra, velho. Tô doido aí. Vamos lá, um. E aí não é o meio do campo não, hein. Não é aonde então? Não, pera aí que eu vou chamar o pedreiro, cadê? Vai lá. Faz a risca. Vamos lá, um, dois, três. Vai. Nossa senhora. Tira. Pra fora. Caramba, velho. Ô, mano, tem baça não, velho. Eu passo... Lateral o quê? Foi você que jogou? A bola é nossa, uai. Tá louco? Tá fumando um squeak? Nossa. Não, é do vermelho, vai. É do vermelho. Já cobrou. O azul cobrou pra equipe vermelha, tá certo. É infiltrado. Nossa, mano. Caramba, mano. Tô sem boost. Tá sem boost? Ué, manda o aéreo. Vou mandar o aéreo. Tô sem a câmera na bola, hein. A câmera tá bugada. Eu
Puta merda, mano. Meu time tem que jogar pra fora. Aí, vai. Pula pra frente. Tira. Tô freando a bola. Cadê ele? Dá uma ele. Aqui. Aqui. Vai. Voltar. Usa turbo, a bola não faz curva. Saiu. Cara, olha lá, velho. Eu falo saiu, o Muttley é sempre o último a bater. Eu vou banir você hoje. Hoje eu bano você, velho, ainda. Vai. Vai ver. É nossa. Para aí, mano. Ai, caramba. É nossa, vai daí. Para aí. Aí, ó. Já cobraram. Alguém batendo na minha traseira aí. Tira do meio. Sai! Pro outro lado, Eu tô indo pro outro lado, pelo amor de Deus, pro outro lado, meu. O Muttley tá daquele, se não for ajudar, atrapalhe. Pelo amor de Deus. Foi pra fora. Ih, Muttley. Mano, é difícil fazer gol, viado. Não, uhum. Saiu a bola. Sai. Como é que aquele gol saiu lá, eu não sei. Eu também não sei, velho. Juro pra tu. Sai daqui, mano. Sai daqui, Muttley. Tô te tirando. Eu tô te empurrando pra tu não empurrar o... Meu Deus. Eu tô achando que eu virei a bola, mano. A bola lagou. Vai. Aí. Não. Que isso? A bola tá virando, mano. Eu tô virando. Aí, empurra alguém aí, mano. Saiu, porra. Saiu. Ó, vou sair do outro lado. Aí, ó, foi, saí. Vai. Bora. Sem boost. Vai, manda o aéreo, doido. Vai. Vamos pra ele. Saiu de novo. Saiu pra fora, velho. Caramba. Saiu, mano. Aí, ó, a bola voltou. Pô, a bola volta já com uma velocidade incrível, mano. Tem vida própria? Aí tá com carro. Tem vida própria? Essa bola tá com cara de... Mano, não dá, velho. Ó, a bola tá sozinha, olha aí. A bola tá ligada, velho. Eles pegaram de trivela e não viu, pô. É, pô. E juiz ficou ruim porque eu quis. Eita. Vai, bate. Olha lá, tá sozinho. A bola tá sozinha. Nossa, chegou todo mundo, velho. Vocês estão sem boost, dá dois pulinhos pra frente. Vai, empurra. Como que dá? Dá dois pulinhos pra frente, gente. Nossa, aí o manto ele joga pra fora. Caramba, aí jogou pra fora. Sai daqui, Muttley, meu Deus. Que foda, só as caminhonetes se matando. Eu não tô sabendo onde é que é dentro do campo, onde é que é fora. Onde é que é a bola? Tô no jogo. Não dentro. Vai. Sai daqui, bola. Ui, isso, véi! Sai, bola. Tira! Tem porra. Tira! Aí, vai. Pesquisa. Não jogou nada. Mano, a defesa do... Eu falo um bagulho pra você, ô Mad. A defesa do azul tá esquisito, velho. Não, aquele gol lá não... Como é que foi, mano? Foi em fantasma? É porque foi no all drag. Ó, saiu a bola. Saiu a bola! Ô, Muttley. É ban, mas... É que a bola purou, pô. A bola purou e foi. Ó, tô indo pro meio do campo, hein. Vai. Sai, Fred. Pro meio! Nossa, a bola sobrou! Vai. Ah, mano, vai dar não. Oxi, essa bola virando aí. Tira! Vai. Caralho, velho. Não entra, não. Ó, a bola saiu. Saiu, Michael. Nossa. Do time azul, hein. É, não? Que azul. É, a bola. Tá todo mundo querendo ganhar no grito, velho. Eita porra. Tá na trave! Vou tirar. Tá na trave. Ô, Maicon, você foi pilantra, hein? Você saiu na frente do gol, velho. Eu saí na frente, não, saí do lado, hein? Você saiu na frente do gol, Maicon. Dá um passe pra mim aqui, pô. Olha lá, olha a bola sobrou. Ô, Fred, não tem bola, não, alguém. Sai daqui, Fred. Mais.
Sumiu! Sumiu! Empurra, empurra, empurra! Aí, a bola ainda ali, ó! Sobrou, vai ser gol! Gol! Não, gol ainda. Agora foi gol, 1x1! 1x1, 1x1! Caramba, velho, deve ser pênalti ao menino! Ô, mano, vocês estão gostando dessa palhaçada, velho? Vocês estão gostando? Deixa o like aí! Calma, pô, foi gol! Foi gol, calma! Foi gol, calma. Foi gol. Aqui, ó. Último tempo, hein? Agora é a nega pra ganhar. Vamos lá. Troca lá. Um, dois, três. Olha, velho. Samuel vai ficar com três. No ult, a gente indo, já. Mano, vocês gostam de roubar demais. Não, eu já tô perdido. Não é pra lá, né? Não, é pra lá. Os caras tiraram eles. Eu, oh, meu, tô freando a bola. Tô freando a bola. Pra não ir pro time. Tô freando a bola, é foda. Vai, Fred. O Mike tá tentando freio. Mano, desce a hélice. Saiu. Desce a hélice. Aí, ó, voltei. Ó, peguei um boot atrás na bola. Não, eu voltei não, mentira. Ele que colocou, eu só acelerei e soltei. Gol não, tá doido? O gol é do outro lado, fi. É, eu sou a Zanta. Não, parou. 1x1, ficou 1x1. Esse jogo tava doido demais, tá ligado? Rocket League, mano. Se vocês querem uma partida de Rocket League aqui no canal, deixa aí os seus comentários, eu passando raiva. Eu nunca gravei Rocket League pro canal, acho que vocês vão curtir. Deixa aí nos comentários, beleza? Vou nessa, valeu, fui!